Hello, terceiro ano! Tudo bem, pessoal? Então, gente, na aula de hoje, nós vamos fazer a segunda parte dos exercícios que a gente começou na semana passada, tá? Na semana passada, eu tinha veio aqui falar que a gente ia fazer os exercícios, a última matéria que a gente estudou antes do feriado, aquela matéria nova, tá? Essa é a última do nosso bimestre, então a gente estudou, fez dever semana passada e vai fazer mais um pouquinho hoje. Hoje vai ser bem simples, é diferente. Na folhinha do arquivo, tá? Que vocês precisam copiar sempre no caderno. Abre essa folhinha aí e copia. Depois de copiar, tá escrito assim: escreva nas linhas abaixo as formas que você acha que podem ajudar a proteger o meio ambiente. O que a gente pode fazer dentro da nossa casa, na nossa vida, no nosso dia a dia, para ajudar a proteger o meio ambiente? De acordo com o que a gente estudou nessa matéria, a gente estudou 4 períodos do dia, tá? Nós vimos o amanhecer, né, a parte da manhã, que é a parte morning. Nós vimos a parte da tarde, que é o afternoon. Vimos o entardecer, o cair da noite, que é evening, e o fim da noite, que é night. Então, de acordo com esse período, tá? Que a gente precisa olhar para fora da janela e olhar assim o céu para saber qual momento do dia que a gente está. O que a gente pode fazer para ajudar o meio ambiente, para ajudar a preservar o meio ambiente de acordo com o que a gente estudou? Por exemplo, lixo. O que você faz com o seu lixo? A gente sabe que não pode jogar todo o lixo junto de uma forma só. A gente precisa separar uma coisa da outra. Por exemplo, vidro, de plástico, de papel, tá? E aí tem coisas que a gente consegue reciclar. Nem todo lixo que a gente consome a gente pode botar para fora. Alguns tipos de lixo a gente pode reciclar para poder fazer outras coisas. Outro exemplo, a gente pode plantar uma arvorezinha, uma muda de planta em algum potinho da nossa casa, que a gente tenha um pouco de terra, tá? A gente pode economizar água, não ficar com torneira ou chuveiro aberto bastante tempo. Entendeu? Essas coisas. E aí, terceiro ano, eu quero que vocês listem para mim nas linhas do seu caderno essas coisas. O que você acha que a gente pode fazer para ajudar a preservar o meio ambiente, de acordo com o que a gente estudou? Então, eu te dei algumas ideias, você vai com o tempo em casa escrevendo o que você conseguir aí. E quando a gente voltar às aulas normais, a gente vai olhar o caderno, quero ler coisas bem bonitas, bem legais, ok? Qualquer dúvida, coloca na caixinha aqui embaixo e deixa sua presença, tá bom? Até a aula da semana que vem. Bye, bye!